secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now. Okay. Dame un minuto. Vamos a... Aquí no hay nada. Que no la pegué. ¿Qué está aquí? No tengo nada. Ah, uy, está aquí la batería. Vamos a ver. Esto va a andar. ¿Por qué? ¿Cómo es eso? Caralho. I had to burn it. All of it. Murka took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten living things. So let it burn. Burn the whole goddamn thing now. Wat dan met zit hij dan? Nou, nog wat dan. Is de muziek niet gevonden? Ai ai. Agora já parou. Já estou mesmo a ver. Tinha que ser novamente. Isto é um espetáculo. Foda-se não! Corre! Vai, não! Ai ai! Bonito, que bonito! E agora se continua aqui? Ai ai! Sai daí! Mas que também parece um bocado, caralho.
for this now. Vete embora, vete embora. Isso mesmo. Onde é que está? O fogo está cá dentro. Mas assim por baixo, para o gajo não me ver. Não está nada. Magnífico. Preciso de encontrar umas alavancas. Ok. Okay. É mesmo isto. Para onde é que é a outra? Isto aqui não tem nada. Foda-se! Vai te foder, cara. Sério. Fecha a porta. Isto, e outra? Não tem outra. Magnífico. Isto é magnífico. Fica aqui num canto a chorar. Filha da. E ficar sem baterias agora. Ah, meu Deus. Isto é magnífico. Magnífico. Ai ai. Salta. Ai, o gajo salta. Ai. Tem agora. Está quieto. Está quieto. Vai-te embora. Vai. Onde é que eu vou agora, pá? Vai. Também que andas a fazer aqui. Oi. Oi. O que é isto? Ai, minha vida. Isto que está fodido. Ah, está aqui outro. Significa que isso. Que aquelas cenas já estão. Ai, o caraças, está quieto! Tem embora, vá! Para onde é que é? Para aqui? Não! Então para onde? Foda-se! Sai! Não! Mas fica assim! Oh, foda-se. Não é por aqui. Foda-se! Onde é que é a saída? Acho que é aqui? Acho que é esta. Não é esta, foda-se. Ai ai. Ah, vai-te embora. Yeah, não é aqui, pois não. Não é aqui. Ah. Vai-te embora, vá. Ai, que sorte. Kika. Faker. Tá aqui, não? Ui. Diz que me foste embora. Opa, foda-se! Onde é que eu vou? Nem sei por onde é que entrei. Opa! Oi? É por aqui? Já, é por aqui.
Ugh, ugh. ¿Dónde está hunde? No, era por aquí. A ver. Yeah. Ah, yo cuando no encontré ese de esto. ¿De qué era para hacer casa? ¡Opa! ¿Yo qué es continuar aquí a hacer aquí? ¡Vete embora, va! Sério. Vai, vete embora. Lá vou tentar a minha sorte. Já aqui. Já posso ir para aqui, certo? Oh, isto agora está tudo apagado. Ai ai, porquê que me fui meter nisto? Porquê que me fui meter nisto? Agora nem por cima não vejo nada. Isto é magnífico. Ai ai, está tudo fechado agora para aqui. Por cima. Foda-se! Cabrão do caralho, pá! Este gajo, não compreendo, eu não compreendo isto. Ah, filha da puta, Jesus, cabra da caramba. Ai ai. Ah, que foi quando gosto que eu preso. Ah, oh, não. Não, não é isto. Quero que é isto. Yeah, saída. Estou livre. Ah, boa, cá fora. Isto vai ser bonito, vai. Vai, vai. Eu vou me foder tanto. Ai, meu Deus. Quanto tem que controlar o gajo aqui fora. Isto vai ser divertido, vai, vai, mais vezes. Me dá uma fonte a fazer aquilo. Sai. Eu nido aqui, ai meu Deus. Eu vou me... Ai ai ai. Vou me cagar tanto. Não estás aqui ninguém. Isto está a ser muito fácil. Está a ser muito fácil. O que é aquilo? Não me interessa, mas é para. O que é isto? O que é isto?
Creéis inmediatamente fueseis. ¡Fotos! ¿Qué es esto? ¡Fotos! ¿Qué es esto? ¡Ay, ay, ay! ¡Mi vida! Este sí, no. Durante la noche de hombre. Este sí, no da. Sobe isso, vai, sobe. É aqui que eu vou encontrar o gajo? No meio do terraço. Ai, ai. Onde é que eu vou? Ai, ai, ai. Tá. Será que é por aí? Será que é? Ok, não é o parlo. Não é o coisa. Então por aqui não há nada. Vamos ver por aqui. Ok. Mas eu gosto de dizer que não consigo mandar este salto, pá. Porra. Bem, vamos lá. Exato, foi com isso. Ok. Ok, agora que consegue, tá bem. Tá bem. Estou a ouvir voz. Isto não é bom. Isto não é bom. Ai, ai. Quero ir para dentro. Isto aqui fora não dá para ver nada. Ai, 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 ai. Estou bem arrasado. Ah, esta musiquinha. Para onde é que eu tenho que ir agora? Para quê? Ah, mas para quê? Não! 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 Tu não me digas que o gajo está aqui, por amor à santa! Ai meu Deus! O gajo está aqui! Mas para quê? O gajo... Como é que eu saio de lá do coiso, caralho? Oh, mas eu... Oh, puto. Ai, a minha vida. Mas para onde é que eu tenho que ir agora também? Por quê? Sobe.
¿No apañé mejor o...? Veo que pensé. Está. Está todo bien. ¿De qué otro? No ves nada. Ahora está aquí fuera. Ay, ay. A buena batería. Está aquí fuera. No meio do mato. Meu bom para pensar que é um gajo. Mas para onde é que eu tenho que ir? Aqui? Ando! O que é isto? Por que não está sempre em todo lado, caralho? Ah, mas eu não entendo isto. Opa! É sério, este jogo é... uma tanga. Acho que deram um jogo grátis. Ai ai! Tu ainda continuas aí! Ai meu Deus! Vai-te embora, vai! Da puta! Estou cheio de sangue, caralho. Boa, preciso de baterias. Onde é que eu vou agora? Aqui não há nada. Pronto. E para aqui. Aqui também não há nada. Ah, tenho que subir aqui. Pronto, já estamos cá dentro, temos seguros. Porquê que estes gajos não vêm ter comigo? É tudo mais fácil. Não, um gajo tem que apanhar aqui os empregados e... É sério. Ai ai. Se o gajo estiver aqui dentro... Se o gajo estiver aqui dentro, vou-me passar, cara. Acho que isto não tem sentido, meu. Estará dentro, depois o gajo estará fora. Oi, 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 oi. Ai, meu Deus.
tão bem arranjada. Ai. Ai. Boa, preciso de baterias. Onde é que está uma bateria? Está aqui. Boa. Ai. Estou a ouvir barulhos. Estou a ouvir barulho. Oh meu Deus. Estou tão bem arrasado. Que não me apareces à minha frente. Não me apareces à frente. Ah, estás aí fora. Estás aí fora. Está aí fora. Na boa. Ah, fala mais sim. Sei lá para cima. É o gajo. Ai ai, então e agora? Eles não vêm ter comigo. Como é que o gajo passou isto? Mal. O gajo passa isto na boa e eu. Aqui cagamos tudo. Isto aqui. Bateria? Bateria? Não. Preciso de uma bateria. Ok. Isto salta-se para cima de mim, caralho. For the revolution. Isso aqui é uma bateria? Boa. Olha, somos amigos, está quieto. Está quieto, vá. Vamos embora, vá. Ficas aqui na boa, vá. Isto agora está mais escuro, tá? Oi! Oi! Eu estou fodido. Porquê que foi apanhar a bateria? Porquê que eu não vejo nada? Oh. Tenho que carregar a bateria, seu burro. O gajo está atrás de mim, foda-se. Oi! Calma, foda-se. Então, mas. Então, mas.
No pode ser o mesmo gajo. Como é que... Ai! Oh meu Deus. E o gajo... Ai, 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 ai. Vai-te embora, vai. Foda-se! Tá quieto, tu tá quieto, homem. Ai, ai. Corre. Apanhaste as baterias. Boa. Corre. Fecha a porta, fecha a porta. Foda-se. Fecha isto. Fecha mais isso. Mas agora não consegue, pois não. Vê aqui um gajo. Estou a ouvir barulho. Mais uma bateria, boa. Estou a ouvir aqui um barulho. Está aqui a dizer o quê? Daqui? Bora. Não faço ideia. Não faço ideia o que está aqui escrito. Então, mas... O gajo não está daqui, não? Não? Ai, minha nossa. Não é para ser minha, não? Não? Então, mas... Como é que sai daqui? Se eu estiver aqui, o gajo está ali ao fundo, não está? Oh pá! Mas tu não tens mais nada para fazer da vida, pá! Está quieto, está quieto. Não. Fecha isso. Filha da... Por aqui não dá para ir, então, mas... Então por aqui também não? Como é aqui? Não, não dá. Será que isto já dá? Também não, foda-se. Que é que está outro gajo? Não... Ai, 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 aqui também não... Por aqui? Então o que é que foi fazer para ali? Para o gajo? Preciso mais de um. Onde é que está o outro? O gajo está aqui atrás. Opa, ai! Está quieto, está quieto! Vai, vai, onde é que está o outro? Ai, é sério. Oi! Está aqui! Capacei, mas preciso estar aqui. Foda-se. Eu preciso de encontrar outra coisa. Não me quero esconder nada aqui em baixo. Oi? Oh, não. Bateria, não se quer ver. Isto é só para fechar a porta. Aqui também não está nada.
Será que está aqui alguma coisa? Mas se calhar não vim por aqui, mas não. Já. Não. Isto não tem nada aí. Para onde é que eu vou? Aqui está outro manarzinho. Foda-se. Se eu ir por aqui, eu vou para outro. Está ali, né? Não dá para abrir? Opa! Vou ficar aqui num canto. Ah, mas opa, a sério. Festa. Toma. Foda-se. Ah, não, carrega. Ah, puta, sério. Preciso encontrar outra coisa. Onde é que está outra coisinha, pá? Sério, isto é completamente. Isto é foda-se. Estou bem arranjado. Ah, pá, sai-me daqui, pá. Ai, passei para a porta. Oh, canta para aqui. Sai daqui. Oh, pá, foda-se. Esconde debaixo disto, ó. Ah, pá. Vai-te foder, cara. Onde é que está outra coisinha? Isto tudo está bem tudo bugado. Não está aqui nada, pá. Estamos a precisar encontrar outra coisinha. Onde é que está? Está quieto! Só pode estar quieto, não. Não. Ah, pá, está quieto. Mas assim não consegue ver nada, pá. Isto aqui não dá para abrir. Ai. Tá quieto, não. Filha da puta. Ai, sério. Isto é magnífico. Mais, o gajo estava aqui? Como é que o gajo fui para aqui? Oi. O gajo fui para aqui. Queria onde? Como é que o gajo foi para aqui, caralho? Cara, não tenho baterias e foda-me. Aqui não está nada. Aqui também já não está. Prontos. Tenho que ver isto muito bem. Isto aqui não anda. Isto aqui também não anda. Prontos. Onde é que está o outro? Ah, meu Deus. Opa! Porquê que tu estás aqui, caralho? Vai-te embora! É sério, este gajo não tem mais nada para fazer. Está aí com um pauzinho para me dar. Não me digas que é por aqui.
Opa! Como é que vais vir para aqui? É sério que eu não compreendo isto. Que cabrão! Opa! Preciso de ir buscar outra coisa. Mas em vez de ir para aqui, não vai para aqui. E agora vai. Ai meu Deus, é sério. Vai-te embora. Vai-te embora. Vai-te embora! Sério, foda-se. Onde é que eu vou agora? Exato, não tinha ido para aqui ainda. Vai-te foder, vai. Pronto, fogo. Preciso encontrar outra coisa. E há isto. Pronto. Ai ai. E o gajo continua aqui. Mas vai, vai, vai-te embora. Da puta. Nem me digas nada, Gonçalo, foda-se. Ai ai, minha vida. O gajo deve estar mesmo aqui no cantinho à minha espera, o caralho. Bora, não está? Mas está aqui à vontade agora. Tá. Oi! Tens de logo? Pronto. Dá-me aqui. Eu tô! Tens muita filha da puta. Vou ter que ir lá embaixo novamente. Bonito. Ai, minha mãe. Fazer uma pausazinha, aqui está. Está meio complicado. Está bom assim. Oi, então. O que é que se passa? Ai, eu esqueci-me disto. Ai, mãe. Então, se aqui for dar tudo para baixo, tenho que ir para aqui também. Tome, meu. Vê o gajo está aqui novamente, não está? Oh, mano, já está com o barulhozinho e tudo. Ai, minha vida. Aqui por a parede. Com cuidado.
cuidado, com calma. Pronto, já está aqui este gajo. Os gajos têm sempre uma faca ou um pau, caralho. Vem cá para baixo para apanhar um documento. Uau. Também, onde é aqui, né? E é aqui. Diz-me até a burra tu também. Ah, este gajo já está sempre aqui. Aqui não estava apertando, já estava. Acho que não. Já está aqui. Apanha isso e base. Dá o base antes que alguém apareça aqui. Olha! Estava alguém atrás de mim. A sério, uau. Não sabia. Vou olhar para cima. Mas é a porta. Vem. Fora do bolso. Seguiu a sangue. Vai correr muito bem, vai. Isto era onde o gajo estava ou não? Não, não era. Ai meu Deus. Solta! Oi, então. Mal. Mas é, subir não, não vou ficar cá em baixo. Seguiu o sangue. Isto é correndo, está bem, vai. Foda-se! Eu gosto de parar e vou para aqui, eu tenho que... Também me viu que o gajo vai me passar à minha frente. Apanha um puta de um cagaço. Ora, eu ia mesmo para aqui. Oh! Oi, oh, ok, ah, tá, já tá fechado, já tá fechado. Oh, foda-se. Tinha que ser dois gajos nus com uma faca, oh, caralho. Do gajo do kebab, oh, caralho. Ai, minha vida.
to s. Faster, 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 faster. Yes. Wait. Abre, abre. Fedes. Quase ainda não abriu, pois não. Isso. Ai, a câmara! Agarra a câmara! Oh, foda-se! Então, e a câmara? Bonito, agora vou. Ah, vou ter que andar. Ai, meu Deus! Que anda agora sem a câmara. Eu não vou para aqui, eu aqui não vejo nada, caralho. Mas é para cara para. Mas é para aí. Então e. Não consegues atravessar? Não? Já está ali a câmara. Arrebentei isso, caralho. Arrebentavas isso e já estava. Mas não. Tens que atravessar a escuridão sem a câmara. Yay! Que aventura tão bonita. Doctor, estava aqui uma bateria. Não precisa de uma bateria para nada, mas pronto. Está bem. Assim já fica. Ai, a minha vida. Opa, não quero abrir nada, fogo. Já temos aqui para baixo, para buscar a câmara. Ah pá, a sério. Opa, foda-se. Eu odeio isto. Sério, uau. Ah, apenas. Eu só queria a câmera. Só queria a câmera. Mais nada. Ai, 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 ai. Câmara, por favor, não. Ai, para o meio da escuridão. Cadê a câmara? Então, vem a câmara. Ah, tens que dar a volta para apanhar a câmara. Foda-se. Ai meu Deus, sério. Chega a bateria, vá. Para onde? Para aqui? Já para aqui. Para onde? Para onde? Para onde? Não era para aqui.
Isto não era para quê? Foda-se! A sério? Então! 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 Isto! O que é isto? Sai! Vai, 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 corre! Corre! Temos três gajos atrás de mim, isto é o quê, caralho? Temos, eu estou a voltar para aqui, para quê? Opa, a sério, eu estou fodido. Ai, ai. Não corras, não. Isto aqui também não dá, bonito. Eu estou tão fodido. Isto também não dá. Foda-se! Opa! Vai. Faça a porta, faça a porta. Faça. Faça. Isto não tem. Não, não tem. Agora tenho tempo. Isto não dá. Isto também não dá. Oi? Isto não dá. Foda-se. Estamos para onde é que é? Para aqui para o fundo? Para aqui para o fundo não é. Para aqui também não é. Então. Oh, foda-se, eu percebi isto, cara. Ai, ai. Minha vida. Onde é que eu tenho que ir? Tenho apanhado esta bateria. Aqui acho que não está nada. Aqui não dá, foda-se. Ah, meu Deus, isso é muita. Ah, meu Deus. Se bem que ninguém tenha visto isto. Para quê? Ah, para quê? Foi para onde eu vim, ó. Calma. Estamos a bocado, não consegui ir para ali. Não, não era preciso. Não era preciso ter subido aqui depois, não? Yeah. Oh, meu Deus. Tanta coisa para nada. Find the. Porquê que o gajo não vem ter comigo? Custa muito. Isso não estava a bocado. Ai, ai, ai. Ai, ai. Tu és amigo, né? Ah, já, és amigo. Okidoki. Vamos embora. Normalmente quando tem isto é o outro gajo está aqui ao pé. E tá mesmo. Opa, sério, eu não acredito nisto. Opa, a sério.
E o gajo já vem atrás de mim. Foda-se. Foda-se. Sai! Então. É sério, igual. Ai ai. Então. Oi, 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 oi. Opa, foda-se. Abre! Não! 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 Tá quieto, tá quieto, tá quieto, tá quieto! Opa! Isso é completamente estúpido. Mas eu já abri isto. Agora só gastar ao fundo. Isto. Agora tenho que ir por aqui, né? Não, não é aqui. Oh, foda-se. É por aqui, exato. Vai, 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 vai. Oi. Está um gajo. What the fuck? Que tá aqui um gajo? Ai, ganda bug! Oh, voltamos ao mesmo sítio. Deixa de ter a porta no início. Então o que estamos aqui a fazer novamente? Aqui não dá? Aqui também não, então. Ok, isto dá para abrir agora. Já, o gajo estava aqui no coisa. Atrás não sei do quê. Percebi bem. Anda. Oi, capiano. Muito bem. Pronto, desculpa. Oh. Ei, com caralho. Eu vi um filme. Eu gostava que entrar pena. Foda-se. Filho da puta. Onde é que está essa?
to fotit konečně. Co taky to jmenu? Pro ke prváš? Ok. Má baterie? Jo. Bo. Fotos! Opa, sério. Qual é a pancada destes gajos, sério? Qual é a pancada destes gajos? Veja que não entendo. E agora o gajo está aqui. Vai fechar a porta. Não, quer fechar-me lá dentro. Exato, foda-se. Ok, tem que ir para aí, né? Yeah. Tu consegues saltar? Isso. Boa, tá aqui. Pick up the sexto. Exato. Dá pra ser embora. Vamos embora. Oi! Que é isto? Onde é que eu vim? Mau! Que é isto? Novamente este gajo. Opa, sério. Vai-te embora. Vai-te embora. A mim já não me apanhas. E tá aqui outro. Tu também não me apanhas. Mas é embora. Abre isso, fecha. Pronto. Oi. E tá aqui novamente o gajo. É sério que não percebi isto, não percebi isto. Ah, tá um gajo a tocar pianinho. Eu preciso de uma equipa tu também. Isto é impressionante. Aqui, também não dá? Não, não dá. Estamos onde é que eu vou encontrar aqui? Isto aqui não dá para abrir, pois não? Não. Ah.
sakė prekiavus. Vis tiek jis atsintė nenzau, ne. So I stay key, no? Wait. Come on, can I just put it? Stick in our another, stick in our another. Wait. Fica aí a rezar meu amigo. Snooker. Isto aqui também não há nada. Oi. Tá tudo a rezar. Isto é impressionante. Está tudo a rezar também, ok. Ok. E por aqui? Está bem. Pronto-se. Oi? Será que eu posso? E daqui para onde? Vamos ver o que é por aqui. Não se faz nada. Vamos embora. O que é por aqui? Nada. É, bateria. Nice. Acho que não experimentei isto aqui, a saída. Não dá, ok. Isto aqui. Ah, foi para onde eu vim. Acho que o único caminho é aquele, né? Ué, é aqui? Ué, só passa. Para este lado? Não, então. Ah, é isto. Para a esquerda, né? Deve ser. Vamos ver. É lá, não há nada. Portanto, de que maneira é isto? É. Card 8. É capaz, é capaz. Oh. Oh, não, quando os gajos estão aqui? Somos amigos agora? Ah, bem. Oh, isto é o gajo. Isto é o gajo. My job. You alone shall escape the Talpa. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. We fix the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Now, my son. Thomas. Ok, eu vou-me embora. E os gajos não me descem agora sim, não? Oi? Que simpáticos os gajos. Bem, eu acho que vou-me embora. Posso ir embora? Não?
To je daleko vavar. Nekem le kell kemény listagára. Szegény nem dál. Apa, fódasz, én nem akarod ütni ist. Nem tudom, passzok, most kell ezzel. Opa, no. Opa, sorry, foda-se. Onde é que é a saída disto? Onde é que é a saída disto? Como é, agora o gajo foi por aqui. Será que é aqui? Que acho que é aqui? Ou não? Ah, tenta agora, tenta agora. Foi o que eu pensei também. Ah, vai-te embora, vai-te embora. Ah, tá. Tu parece aí, tá? Onde é que eu estou? What the fuck? Ok, tá bem. Que é isto? Ei, com caralho. Tudo certo de sangue. Por causa de um pulmão, intestinos, isto é o seu fígado, estás mesmo em condições. Olha a bateria. Como que estás mesmo bem, tu? Isto não dá para abrir nada. Isto está meio tudo frio. Documento. Está muito calminho, tá. Está muito calminho. Ai, o quê? Vamos ver primeiro o que é que há para aqui. O que é este barulho? Uma caixa nova para aqui, espera isso. Desce.
Una vuelta para atrás. Ok, también se puede. Estos son sin estar muy irritantes. Para estar aquí a minha frente, para só. Ah, então. Que é isto? Que é isto? Foda-se! Que é isto? O que é aquilo? Foda-se, que é isto? Que é isto? Finalmente o gajo morreu. The fuck, que era aquilo, caralho? E agora onde é que eu vou? Vou tomar o mesmo sítio? Deve ser para aqui para fundo. Isto aqui já vê tudo, não há nada. Estou a ouvir um barulhozinho, que é isto? Mas não tem gráficos, não. Já, isto aqui. Já, assim está melhor. Oh boy. Fun Billy. Oh yeah. Pô, mas eu não tenho outros gajos atrás de mim, oh caralho. Yeah.
Kill this bastard. Ay, ay. En serio, wow. Este me se encuentra aquí una batería, ¿veis? No, no pares, ¿no? Pero da mal. Me va, me va, me va. Porque no consigo pasar esto, pues. Más en comienzo. Ya, voy a esto. Ay, ay, por aquí, por aquí. Ai, bem isto, estas escadas. Eu já vou ter que saltar isto, bonito. Ai, ai. Mais isto.
no me minute my Savi says the key. Como é que eu então vou tirar? Ok, só dá save neste. Já deu save, não deu? Acho que sim, pronto. Save and quit. Pronto. Está feito. Okay.